MLPM se Hadia Presu Kafe e município Ermera banquira manang e eleição parlamentar tinané. Compromisso político de Erratou se presidente Juventude Partido MLPM município Ermera Elder Marçal e a conferência imprensa e suco fato bolo Atulia B município Ermera. Presidente Juventude Partido Movimento Libertação Povo Mobere, Elder Marçal, Rússuba Povo e Ermera, atu deposita votos confiança para MLPM e Haloron Elisson. Também MLPM se esforço, atu Hadia Presu Café. Nia justifica, café culit meia quilograma ida, o folhinho atual centavos tolo nulo racen lima. Mais bem, MLPM prefere atu hasai ba dólar ida, no MLPM hasai café o culit marang, o folhinho quilograma ida, dólar americano rua centavos lima nulo, no café mos quilograma ida, dólar lima. Tuirnia Presu Café Tung no sai desde início, mas B MLPM Hakara Café Nia Presu tem que repouso ca preço fixo, significa decide Presu Café tem que tuir padrão mercado internacional. Repouso, cada folha em café né, estándar hanesané e talabele mudança tan. Também ia início mais né, ou seja, café folha em orcida tung, orcida tung, orcida sai. Se nia ladum fuan, então. Nya folin ni sirasa e or sira maknya fuan makas entau ngo sira folin ni sira alor jo sound kata kia MLPM nya program nya tu fuan kala fuan ninia tarje tu ga ninia persentase mira mirehane nya tinge mantein labene mudansa. Secretário geral Partido Movimento Libertação Povo Mobere, José Domingos Martins Bela prometemos banhira MLPM lidera nono governo. MLPM se investe em setor infraestrutura básica, Hanesan Bemos, onde facilita a atividade para o povo Sira e Suco Fatubolo, posto administrativo Hatulia B, município Ermera. Além de né, MLPM se prevê orçamento para Suco Sira e território Larantoma, posto administrativo no município Sira, onde no né, povo Sira bele zere rasic no labele dependência tamba e a governo central. Hala conquia significa povo moverne nia la ihavana kia la bel fango no mantolo ni wan ba fango mantolo estrada tem que ser dia b tem que ser dia eletricidade tem que ser dia juventude tem que ser retan serviço o tota quer que tenha esse em programas né osam tem que ser batorre suco osam tem que ser batorre posto de administrativo sira. Zero era sexerniosa. Desenvolvimento mesmo essa clau. Tamba osan inovationa. E a conferência imprensa, né? La supervisiona o Comissão Nacional Eleição CNE, no la retan segurança o Polícia Nacional Timor-Leste, município Ermera, inclui la hija observador Sira. Tuir horário, Partido Movimento Libertação Povo Mobere, se halau campanha e a Bairro Pite, posto administrativo Dom Alessu, município Dili, e a quarta-feira Aban. Domingos da Costa, Agostino Neno, ba Jornal Eleição. Atu retan informação factuais não atuais. Queta haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário, no fahetutan, ba media social, siraseluk.